Hey baby, hello rockstar, tudo bom com você? No vídeo de hoje eu venho trazendo 3 Jewel Selfies para você organizar a sua cozinha. Não sei você, mas eu tenho um problema muito sério com organização e eu resolvi que eu vou mudar isso. Não é tão fácil assim ser organizada, mas com algumas coisas dá para ir se organizando. Também não é muito fácil você ir comprando organizador, essas coisas, e por isso eu trouxe 3 Jewel Selfies muito fácil para você pelo menos dar uma pequena organizada na sua cozinha e facilitar aí a sua vida, deixar mais bonitinho. Se você gosta de vídeo assim e você costuma gostar também do meu conteúdo, já me acompanha, não esqueça de inscrever-se aqui no canal, ó, clica aqui. E também dá o seu like, ó, detona esse like aí, aperta com vontade, para que eu saiba que você tá gostando do meu conteúdo. Quer solicitar alguma coisa? Quer que eu faça um vídeo especial para você? Deixa nos comentários, com certeza eu vou ler e dar ouvido à sua opinião. Afinal, a relação aqui é entre eu e você. Agora vamos aprender o Jewel Selfies. Simbora, let's go! Então, para começar, eu utilizei uma caixa dessas de doce. Essa daí é daquelas coisinhas de chocolate e ela tem que ter essa abinha aí, que é por onde você vai puxar o saco plástico. Então é muito fácil, é só você pegar a tinta, escolhe a cor que você quiser, uma tinta acrylex, e pinta aí com vontade, com toda a paciência. Você deve dar umas 2 a 3 camadas no máximo, porque senão você vai acabar estragando essa caixa que é de papelão. Você pode utilizar qualquer caixa que você tem em casa, se você quiser você pode fazer também um buraquinho. E o pincel pode ser qualquer um. Esse pincel que eu tô usando é de maquiagem, que eu não gostava mais e tô utilizando aí. O resultado final vai ser bem parecido com isso. Eu pintei também a parte da tampa da caixa para que fique bem pretinho e que quando você olhe por trás não dê assim um resultado estranho. Toma cuidado para a caixa não rasgar, mas caso isso ocorra é só colocar um durex e tá tudo certo. Para tirar essa cola e colocar é muito fácil, é só usar essa abertura que tá em cima. E pronto, sacolas organizadas, sem ficar exposta e deixar aquela coisa feia. Eu aproveitei essa tinta e pintei alguns pregadores também, para poder estar embalando os alimentos e fechando ele. É melhor do que ficar amarrando coisinha plástico, dando durex, então fica um resultado bem legal. E parece mesmo que você comprou exatamente para isso. O próximo passo, eu peguei uma garrafa dessa de pet, essa minha é de guaraná natural. E eu cortei ela, fazendo essa voltinha, porque ela já tem. E aí, claro, lixei, porque senão fica machucando. Então tem que lixar essa parte. Vai ficar em 2 partes. E aí a gente vai aproveitar essa tampinha também, não joga fora não. Vamos pintar ela, para que você possa estar colocando aí nas embalagens e fechando as embalagens de alimento. E fica bem legal também de se fazer. Então é só pintar de preto, eu dei umas 2 camadas em cada parte dessa tampinha. Pode ser que algumas coisas fiquem meio assim falhada, isso é normal porque a gente tá pintando plástico. Então deixa secar, dá uma camada, deixa secar, outra camada, até que você cubra por inteiro. Já a outra parte da garrafa, eu pintei só onde tem essas ondinhas para fazer um detalhe. Eu não pintei tudo porque eu quero ver como é que fica por dentro, se vai ficar sujo ou não. E aí eu apliquei spray e pronto, esse é o resultado final desses 3 Jewel Selfies, na verdade 4, porque eu dei mais uma dica, para você tá fazendo aí na sua cozinha e organizando. Se você fizer, não esquece de marcar a hashtag roqueira e vaidosa para que eu saiba e possa também comentar na sua foto lá no Instagram. E aí, baby, você gostou do vídeo? Não esquece de me dizer se você gostou do vídeo, o que você achou desse vídeo, se tá dinâmico, se não tá. Me acompanha pelas redes sociais pra gente poder interagir melhor. Então aqui, ó, Instagram, Snapchat e Facebook. E fica de olho lá no blog que eu tenho certeza que você vai curtir. Ah, aqui do lado eu tô deixando alguns vídeos recentes que eu fiz de Jewel Selfies aqui no canal, se você costuma gostar desse conteúdo. Fica à vontade para estar vendo outras opções. Um super beijo da Pitu. Até a próxima. Tchau.